começando mais um Roda Viva pela TV Cultura de São Paulo. Este programa é transmitido ao vivo também pela Rádio Cultura AM, pelas TVs educativas de Porto Alegre, Bahia e Piauí, pela TV Cultura de Curitiba. É ainda retransmitido pelas TVs educativas de Mato Grosso do Sul, Minas Gerais e Espírito Santo. O programa Roda Viva é apresentado ao vivo. Portanto, os telespectadores que desejarem encaminhar suas perguntas à nossa convidada desta noite poderão fazê-lo pelo número 252-6525. Repito, 252-6525. As perguntas serão anotadas pela Bernadette, pela Lolita e pela Yara e, em seguida, encaminhadas à nossa entrevistada, que é a sexóloga Marta Suplicy. Marta Suplicy já é uma figura bastante conhecida de milhões de brasileiros, também pelas suas aparições na TV, também por seus livros. Mais recentemente, a Marta Suplicy lançou o livro Sexo para Adolescentes, que já é um sucesso de público. O que Marta escreveu no livro e outras de suas ideias serão certamente objeto das nossas conversas, enquanto Marta estiver sentada ao centro de uma roda viva formada pelos seguintes entrevistadores. Célia Pardi, diretora de redação da revista Cláudia. Ricardo Cocho, repórter da sucursal paulista do Jornal do Brasil. José Carlos Bardavil, diretor da sucursal de Brasília da revista Isto É, Senhor. Carlos Costa, diretor de redação da revista Playboy. Sônia Rassi, responsável pela coluna 2 do jornal O Estado de São Paulo. Terezinha Lopes, repórter da sucursal de São Paulo do jornal O Globo. Ricardo Soares, apresentador do programa Metrópolis da TV Cultura e repórter do jornal O Estado de São Paulo. Moacir Japiaçu, redator-chefe da revista Elle. Também estará conosco, registrando cenas desta nossa conversa, o cartunista Paulo Caruso. Registramos a presença aqui entre os convidados da produção do ex-deputado Eduardo Matarazzo Suplicy e também de Gilda Bacal Fux, que é psiquiatra e sexóloga. Gilda é professora de psicopatologia sexual da Universidade Federal da Bahia. Registramos e agradecemos a sua presença. Marta, não é a primeira vez que você defende opiniões, digamos, polêmicas. Agora, você pode ter comprado uma boa briga com uma das preferências nacionais ao afirmar que a Xuxa faz mal para crianças numa determinada faixa de idade. O que é que você declarou exatamente numa entrevista ao jornal Folha da Tarde? Olha, é o seguinte, eu acho que já está na hora de psicólogos, psicanalistas, psiquiatras, cientistas sociais começarem a investigar e pesquisar o que o programa da Xuxa e talvez alguns outros programas de violência podem ocasionar para a criança. Eu fiz algumas hipóteses, porque você também não pode falar uma coisa dessa sem ter algumas hipóteses. As hipóteses que eu fiz foram baseadas na seguinte teoria, que depois eu quero até eu mesma questionar as teorias, né? Que a criança sofre um processo de desenvolvimento que passa de diferentes fases, segundo Freud. Quando ela chega aos 5, 6 anos, ela estaria vivendo o complexo de Édipo, segundo Freud, segundo Melanie Klein, isso vem muito antes, mas segundo Freud estaria por aí. Dos 6 aos 9, ela vive um processo que se chamaria de latência, onde ocorre uma dessexualização da criança e o processo de sublimação. Quer dizer, ela canaliza a energia sexual para alguma outra coisa que não o sexo, na cidade, para os esportes, para os estudos, para esse tipo de coisa. O que eu observo que está acontecendo com o programa da Xuxa, e aí não é uma coisa com a Xuxa que eu acho, sabe, eu acho ela engraçadinha, charmosa, tem uma eroticidade que eu gosto pessoalmente, acho ela uma graça, não é com ela. E acho que se por acaso estiver acontecendo alguma coisa, ela nem tem ideia disso, quer dizer, não é responsabilidade dela isso. É responsabilidade de nós profissionais estarmos atentos para porventura para o que possa estar acontecendo e que eu digo possa estar e que eu acho que pode estar. O que pode estar acontecendo? Pode estar acontecendo alguma coisa referente à criança estar sendo erotizada numa hora onde ela devia estar mais para... Ela devia não, onde geralmente ela está mais para dentro elaborando
essas outras, sublimando o desejo sexual. Qual agora, é essa faixa de idade? 6 a 9. 6 a 9. Se isso está ocorrendo ou não, eu não sei e não estou dizendo que está ou não está. É uma questão que eu coloco. Agora, tem um outro ângulo que eu também gostaria de colocar, que eu acho interessante. Que eu estou partindo de uma teoria para dizer o que será que está acontecendo com a nossa criancinha vis-à-vis o que está aparecendo na televisão com a Xuxa. Mas é muito interessante a gente pensar de outro lado também. Nós não temos que encaixar nossas teorias no que está acontecendo. A gente tem que ver se o que está acontecendo está encaixando nas teorias ou as teorias estão sendo questionadas. As teorias não são universais. E é isso que eu me proponho e gostaria, aliás, eu não me proponho porque não é minha área fazer pesquisa, mas tem gente que faz pesquisa na área infantil e que deveria se dedicar a esse tipo de pesquisa para viver daqui a 1, 2 anos. Ricardo Couto, Jornal do Brasil. Colabora um pouco da tua pesquisa, as questões que você levantou. Tem uma pergunta que eu preparei aqui em cima de uma notícia que saiu no jornal hoje. A coluna dos Osmo, do Jornal do Brasil, publicou uma nota contando a história de um menino, Rodrigo, de 10 anos. Perguntaram a ele que notícia gostaria de ver estampada no painel popular do PT. E o Rodrigo lascou lá. Rodrigo foi para um motel com a Xuxa. Né? Agora quero fazer a pergunta. É engraçado que as pessoas dizem que dessa idade eles não pensam nada, né? Olha aí. Mas eu gosto, tudo bem, eu até esperaria isso. O programa da Xuxa vai para o ar no mesmo horário que o teu programa, né? O consultório sexual. Eu queria saber, com toda honestidade, né? O que é melhor para a sexualidade dos baixinhos nesse horário? O programa da Xuxa ou o programa da Marta Suplicy? Eu acho que você podia fazer até uma pergunta de outro ângulo, que eu já tinha pensado que seria complicado para mim responder. Então seria assim, por que, que o seu não erotizava e o dela isso, erotiza? Isso, é. Essa é a grande questão, Ricardo. Mas eu pensei sobre isso, sabe o que, que eu acho? Que assim, o meu, eu não acho que erotizava, inclusive quando as mães diziam que erotizava, as coitadas crianças, eu falava, não, tem todo Piaget tem toda uma teoria, se a criança não está preparada para aquilo, ela não absorve aquilo. Eu não acho que erotizava realmente nada, nunca observei nada de erotização naquilo que eu falava em crianças que não estavam interessadas. E com esse mesmo livro que eu escrevi, Sexo para Adolescente, eu fiz uma pesquisa na Bienal que era muito interessante. Eu dava o livro para alguma criança e dizia para ela escolher no índice do livro o capítulo que ela ia começar. E aí eu adivinharia a idade dela. Era na lata, porque eu fiz uma pesquisa para escrever o livro. Agora, quando ela olhava tudo e dizia, não sei, não estava interessada, era 8 anos. Porque não estava interessada. Então, esse é um ponto, né? Eu não sentia que eu erotizava. Talvez porque eu não seja uma figura erótica, não me vista eroticamente, não tinha nada erótico naquele programa. Aliás, eu tomava um cuidado enorme para fantasiado de freira, além do quê, né? Quer dizer, era uma proposta minha nesse sentido. Eu tinha medo, inclusive, de tudo isso. O da Xuxa parte para o lado oposto. É uma proposta de brincadeira, de tudo, com uma mulher muito erótica, né? E durante um tempo, eu até achei que não devia ser nada ruim, porque as crianças só estão acostumadas a se identificar com modelos de freira mesmo, onde tudo é feito, tudo é pecado, você usa tudo fechadinho, você nada pode. De repente, ela se identifica com uma mulher sedutora, bonita, gostosa. Não achava nada errado nisso. Mas aí comecei a pensar outras coisas. E se não for bem assim? E se passar por outros caminhos? Eu não sei se passa ou não. Temos que pensar. Dona Marta. Capi. Posso fazer a senhora uma pergunta mais adulta? Porque até agora foi infantilidade. Você falou da Xuxa de criança. É um assunto muito sério, não é nada infantil isso. Não sei de onde você está tirando isso. Mas pode fazer a sua adulta, fazer, vamos ver. Eu queria saber o seguinte, eu acredito que todo telespectador está muito interessado nesse ponto. Veja bem, o brasileiro, né, acorda com a conversa ao pé do rádio. Dorme preocupado com os aumentos do dia seguinte. Ao pé do rádio é do presidente? É de manhã? Pode ser também, né? Pode ser também. Então, veja a senhora que é um problema muito sério. Nós vivemos sob uma pressão muito grande. É verdade. Diante dessas dificuldades da vida moderna, a senhora acha, com perdão da expressão, que o brasileiro é bom de cama? É possível ser bom de cama no Brasil? Você não acha que você saiu da infantilidade, você foi para a grosseria. Inclusive, para uma coisa muito generalizada, que é muito, muito difícil responder. É uma coisa... Como é que eu posso responder isso, meu senhor? Mas os problemas, as tensões não perturbam o desempenho? A gente pode dizer que pessoas que convivem com tensões, elas lidam de uma maneira ou de outra com elas. Tensões afetam o comportamento sexual do homem e da mulher igualmente. Agora, depende muito da vulnerabilidade do organismo dessa pessoa. Tem pessoas que ficam tensas e têm crise de impotência. Tem pessoas que ficam tensas e têm mais vontade de ter relação sexual. Isso depende muito do indivíduo, de várias coisas que não tem a ver com... Não dá para falar, olha, o brasileiro é assim, assado. Dona Marta, por favor. Depois, Sônia Raci, do Estadão. Em recente entrevista que a senhora deu à minha revista, Isto É Senhor, a senhora colocou
uma observação transcendental, digamos assim, sobre o sexo. Então, o que, que é? Porque a senhora disse que nesse momento se verifica uma volta ao passado em termos dos costumes sexuais em todo o mundo e no Brasil também. A senhora podia colocar não detalhadamente... Volta, volta ao passado no externo, né? Que eu acho que você está se referindo ao que eu falei de Véu e Grinalda, o casamento. Exato. De Véu e Grinalda. Sim, isso eu demorei muito tempo para conseguir entender que fenômeno era esse das pessoas estarem resolvendo casar de Véu e Grinalda de novo. Eu não sei se eu tenho resposta, pelo menos eu fiz uma hipótese que para mim foi mais satisfatória do que até então eu tinha entendido. Eu achei que esses casamentos eram geralmente frutos de geração que viveu pais que casaram no cartório, sem Véu e Grinalda, que tinham vida muito liberal, que a mãe foi trabalhar e que essas pessoas faziam nisso uma negação do jeito que elas foram criadas. Nós não queremos esse tipo de pai e mãe, nós queremos outro tipo de vida, nós queremos cuidar dos nossos filhos, nós queremos outro tipo de relação, eu acho que foi por aí. Agora, você fala. Mas nessa volta ao passado não está uma observação bem mais profunda do que essa, digamos? Hoje as pessoas não estão se reprimindo mais sexualmente do que há menos de 10 anos atrás, há 15 anos? Outra coisa. Eu acho que o movimento... Talvez, não, eu acho que essa coisa até, pela minha observação... Não, eu não acho que tem uma repressão... É anterior à AIDS até. É, eu não acho que tem uma repressão, eu acho que era um movimento muito bonito que estava ocorrendo, de dentro para fora, anterior à AIDS, você tem toda a razão. Exatamente. Por quê? Você veja, foi uma liberação sexual nos anos 60, com pílula, tal, discurso feminista, uma liberação foi da tese para antítese, estava chegando no Marcins. No Brasil era embrionária, mas já estava chegando. Os single bars estavam fechando, a tal da amizade colorida, ninguém mais ouvia falar, não estava em sucesso essa amizade colorida. Por quê? Porque as pessoas perceberam que um parceiro por uma noite, uma transa com quem você não conhece, não levava a nada, era uma coisa muito vazia. Pode até ser que ocorra na fase de uma pessoa, numa época da vida, mas não é isso como modus vivendi, não vai levar a nada. E as pessoas, depois daquele primeiro... E aí eu estou falando principalmente das mulheres, né? Porque quando a liberdade começou, é assim, vamos imitar o comportamento masculino. E para perceber que não tinha nada a ver o comportamento masculino, não era isso que ia levar a maior felicidade. Então uma coisa que era de dentro, de amadurecimento, veio de repente impactada com a AIDS, que é uma coisa de fora, um movimento externo, tentando controlar um comportamento que estava mudando naturalmente. Agora eu não acho que é no sentido de repressão. Eu acho, posso estar enganada, que é no sentido de evolução, que seria muito interessante. Sônia. Bom, vou mudar um pouquinho de assunto. Marta, você tem um consultório, né? Como é que você acha que seus pacientes se sentem tendo uma psicóloga, sexóloga famosa? Danadinha você, Sônia. Olha, esperou, não conseguiu perguntar um dia. Olha, eu acho assim, olha, é um trabalho que na análise... Bom, eu trabalho como analista, né? Então, eu acho que um pouco já tem o rótulo de como eu trabalho. Eu sou conhecida como sexóloga. Fazer análise com uma pessoa que é sexóloga, a pessoa já fica meio atrapalhada a dizer que faz análise comigo, porque todo mundo acha que tem problema sexual. E não é isso, porque há 10 anos que eu não trabalho mais com sexologia, nem trato de disfunção sexual. Mas já começa por aí o problema. Mas você mantém esse rótulo de sexóloga? Mantenho porque o trabalho que eu faço... Não, nem mantenho, eles usam. E Marta, e também o interesse, não? Porque pelo eu mantenho na área, de na área de educação e prevenção, eu trabalho na sexologia. E é a área que eu sou conhecida publicamente. Você não gosta de ser chamada de sexóloga? Não, e nem me acho. Agora eu já estou... Outro dia eu estava brincando que eu viria até honoris causa, porque eu não tenho diploma de sexóloga. Né? Tá. Mas não, eu nem sou sexóloga, no sentido que eu não tenho diploma de sexologia. Quando eu estudei isso lá, não existia diploma. Era uma coisa muito pioneira. Mas eu acho que, trabalhando agora na linha analítica, o que acontece é que é um trabalho diário disso, né? Porque eu estou lançando um livro, é um assunto... Mas seus pacientes têm acesso a toda a sua vida, sabe? Tudo. E como é que funciona isso? É um trabalho que você trabalha analiticamente, que você interpreta, tem horas que você lida como dado de realidade. Agora, nesse momento, está um inferno, porque eu tenho que desmarcar a sessão o tempo inteiro, está todo mundo por aqui... E aí, é complicado. Seus pacientes têm que ser pacientes com você também? É, acho que até tem que ser, sim. Eu acho que até tem que ser. Mas é algo que um mais ou menos... É algo que eu... Até um colega uma vez falou, daria até uma vez, um dia, para você escrever um trabalho de ser uma figura pública, como é que você consegue ser psicanalista, né? Mas eu acho que eu não tenho isso tão bem elaborado, e às vezes me atrapalho. Agora, com os Marta, pacientes também. Então ainda não dá para pensar. Antes da pergunta do Carlos Costa, da Playboy, o Marcelo Ramos, de Higienópolis, é assim, que...
Ao que consta, você nunca teria tratado clinicamente crianças ou adolescentes. Então, como é que você escreve sobre isso? Olha, nunca tratei e nunca fui professora. Além do quê? Como é o nome dele? Carlos? Carlos é o nome dele? Marcelo. Nem nunca foi professora. Olha, esse era um dos grandes problemas que eu enfrentei para escrever um livro sobre adolescente, né? Para me orientar sobre isso, primeiro a editora pôs uma pessoa que tinha experiência nessa área para discutir comigo o texto para a escola. Eu não tinha ideia, o texto foi reescrito umas 8 vezes, porque exatamente, ou eu fazia muito complicado, eu não tinha ideia de que tinha que fazer trabalho para a professora depois lidar com aquilo na classe. E ao mesmo tempo, eu convidei 10 pessoas que tinham experiência mais para pedagógica, na área de sexualidade, para trabalhar comigo durante 1 ano. Era um grupo que se encontrou todas as quintas-feiras, quinzenalmente, tem 2 representantes aqui, a Iana e o Antônio Carlos Egito, e dos 10, né, que fizeram parte desse grupo, onde nós juntos escrevemos o livro do professor, que acompanha esse livro, mas que não dá para comprar na livraria, é um livro que acompanha gratuitamente as escolas, que ensina ao professor como lidar com este livro, porque um livro de sexo você não usa como livro de matemática ou português. E nem a avaliação de uma aula de sexo é acadêmica, né? Não tem prova, é tudo feito de outro jeito. Então, esse pessoal, eles foram de extrema valia para mim, porque realmente eu não tinha nenhuma experiência com criança nesse sentido. Eu tinha experiência de estudo, isso eu tinha, né, teórica, filhos, mas de prática com criança, não. Carlos, depois a Terezinha. Tá. Marta, justamente sobre o processo de confecção do teu livro, que você cita muitas cartas de adolescentes como introdução ao tema, né? De onde você tem essas cartas? Quer dizer, é um arquivo que você tem? Não, eu tenho um arquivo grande da TV Mulher de cartas de adolescentes. E tenho, assim, sei lá, que número eu tenho de palestras no Brasil todo com que eles me escrevem e guardam, tem papelzinho e tal. Nenhuma das cartas utilizadas no livro é uma carta real. É uma junção de cartas e de perguntas que eu recebi em palestras e coisas assim. Ligado com isso, você tinha falado da adequação da teoria a realidade, quer dizer, vamos ver se a realidade é adequada com a teoria, né? Você não acha que o problema da AIDS, toda a campanha, digamos, governamental, em televisão sobre AIDS, despertou, não só no adolescente, mas sobretudo no pré-adolescente, uma curiosidade que normalmente ele não teria, de saber o que é camisinha, o que não é camisinha? Eu acho que o adolescente já estava muito desperto, viu, para isso. Eu acho que ele ficou com medo, porque foi feita uma campanha na base do medo, muito semelhante, eu acho, à campanha que nós todos fomos sujeitos na nossa adolescência, quando o que a gente recebia como informação era cuidado com a gravidez, cuidado com a doença venérea, e agora ficou cuidado com a AIDS que você morre. Eu acho que o grande problema da AIDS na educação é ser utilizado como mais uma força negativa. Numa hora que, como eu estava explicando para o jornalista José Carlos da Isto É, que já estava sendo encarado o sexo de outra forma, né? Uma outra possibilidade, e que eu acho que estava havendo já até um resgate do prazer. Né? Com uma responsabilidade, com tudo que você precisa ter para você viver. E com a AIDS, acho que veio cortar isso. Mas você não tem notado, digamos, que crianças de 8 anos têm tido dúvidas e curiosidade? Tenho, que normalmente inclusive ela não teria. Na minha pesquisa aparece isso nitidamente, perguntas completamente tipo Fantástico da Vida. Assim, eu posso pegar AIDS? Criança de 9 anos perguntando isso, né? E até pode ter uma transfusão nesse país, mas é uma coisa que ficou parte do pesadelo da criança. E eu fico com muita pena, porque isso coloca um peso na sexualidade que a gente estava conseguindo retirar. E conseguindo ensinar de outra forma, como uma coisa espontânea, bonita, e que você tem que se proteger. Não tem que se proteger só da AIDS, tem que se proteger de milhares de coisas. Para completar, Rod, então, a Terezinha, a Célia e o Ricardo. Tá? Ô, Marta, você convive na sua casa com pessoas que têm atividades mais diversificadas possíveis. Eu queria saber o seguinte, você gosta mais de ser conhecida como a mulher do político Eduardo Suplicy, como a mãe do roqueiro Supla ou como a sexóloga Marta Suplicy? Ai, vai perguntar isso para mim, Terezinha. Eu gosto de ser conhecida como eu mesma. É o que eu sempre briguei na vida, que a mulher é conhecida como a filha do... Você esqueceu que ainda sou a filha do meu pai, né? Mas a filha do fulano, por exemplo, a mulher do cicrano e depois a mãe do Beltrano. Quer dizer, mas que isso interfere? A gente... Alguma vez houve assim, a Marta é a mulher do Eduardo ou Eduardo é a mulher da Marta Suplicy? Isso influi alguma isso coisa no... Isso acontece direto. Tanto ele é meu marido,
marido quanto eu sou a mulher dele. E eu sou a mãe do Supla. Então teve épocas que eu fazia campanha para o Eduardo e que eu chegava nos lugares e eles falavam assim para mim: mas o Supla não vem? Olha, olha, a mãe dele chegou. E eu era atacada de menininhas e a mãe do Supla, que elas queriam ver. Não queriam saber o que eu queria falar, nem santinho da minha campanha, não queriam nada, elas queriam era o Supla. Isso ocorreu muito. Mas eu acho que faz parte, eu não me ofendo, nem acho nada. Aliás, para falar a verdade, eu acho até gostoso, não é um grilo, não. Célia. Marta, voltando ao seu livro. Seu livro vai ser vendido para as escolas, principalmente, que eu acho que esse é o seu maior objetivo. E eu queria saber uma coisa, quem mais, quer dizer, quem vai comprar mais, você acha? As escolas, os adolescentes ou os pais? Você vai ficar muito surpreendida, Célia. Eu não sei se é mais, mas eu senti um tipo de público na Bienal que eu jamais esperava. De adultos. De adultos. Que tem interesse pelo livro e que eu não sei porquê. Acho que talvez porque o livro tem letra grande, é um livro fácil de ler, é barato, o que também hoje conta. Adultos, pais ou adultos? Adultos de 25 anos e às vezes pessoas de 40. Eu falava, dedicatória para quem? Ele falava, bom... Para João, eu falava, que idade tem? Para pôr uma gracinha, né, dedicada. Ah, sou eu mesma. É, eu acho engraçado você citar um exemplo masculino, porque quando eu era diretora de Capricho, a gente fez um guia especial de sexo, amor e sexo, e a gente teve assim, um número enorme de meninos comprando a revista, uma coisa impressionante. E também o Guia Quatro Rodas lançou um guia de sexo o ano passado, se não me engano, enfim, e pela pesquisa também ficou sabendo que os meninos compraram muito. Como você vê esse interesse dos meninos por isso? Você está falando isso e agora eu estou pensando, na Bienal foram mais meninos que compraram que meninas, é verdade. Pelo que eu tenho visto, pelas experiências minhas, profissionais nessa agora, área, tem coisa, tido Célia, um interesse. Que na minha experiência eu nunca imaginei que fosse passar por isso na Bienal. Da mãe trazer o garotão de 16 anos, fala, vamos comprar. Fala, não mãe, não mãe, não. Eu não sei se era de vergonha da mãe estar levando ou não querer ler, da bandeira que queria ler o livro, eu não sei. Mas não foi uma, foi umas quatro ou cinco, eu achei muito engraçado. Porque seria muito interessante que os pais, que eu acho que os pais têm uma grande dificuldade, sem dúvida nenhuma, de chegar perto dos próprios filhos e conversar sobre esse assunto. É uma coisa ainda muito complicada, muito delicada. Eu acho que a própria relação pai e filho complica um pouco o esclarecimento de tudo isso. Eu espero que realmente já esteja bem. Olha, aliás, Célia, Marta, só... Só completar o que a Célia falou. O que ela está falando é se as crianças, se os pais compram, né? Os pais compram, e várias vezes na Bienal também ocorreu, de eu dizer, mas a sua filha tem 4 anos, isso não é um livro para a tua filha de 4 anos. Eles falam, não faz mal, porque é para quando ela crescer. Aí eu falo, não, tudo bem, para quando ela crescer. Acha... Aí até no começo eu sugeria, não, tem de onde viemos, os bebês, é melhor, aquele pensa, não, mas nós queremos... Aí eu falei, mas não passa por aí, ele quer ler, Célia, outra coisa. Antes que a Célia complete e o Ricardo faça a sua pergunta fechando a roda, são questões muito ligadas ao que você está dizendo. Que a Juvenice Pimenta, do Butantan, quer dizer, com quantos anos deve dar início à educação sexual de uma criança? Quando é que deve ocorrer as primeiras conversas? Já para por aí, porque essa já é uma aula, isso. Então, paro por aqui, depois eu faço. Olha, a educação, nós falamos de dois tipos de educação, Augusto. É a educação formal e a informal. A informal, no útero da mãe, você já está dando, a partir das expectativas que você tem em relação a essa criança. Ela já vai, o tipo de expectativa já vai influenciar a vida sexual. E, por exemplo, vou dar um exemplo da informal. Quando o pai dá um tapinha no traseiro da mãe, ele está dando educação sexual, ele está mostrando que ele tem desejo por essa mãe. Se a mãe faz, tira a mão, não quero, não quero. Ela tá mostrando alguma coisa, ela está educando. Se a mãe dá um beijo no pai gostoso de volta, ela também está mostrando desejo. Se a mãe dá um abraço carinhoso, o pai dá outro beijo carinhoso, eles estão mostrando amor. Educação sexual é isso. Você querendo ou não fazer, ou não querendo, você está fazendo o tempo inteiro, todo dia. Agora, a informal... por exemplo, a que eu estou batalhando para ter na escola. Agora, o que a escola vai dar, quer dizer, a formal é da escola, o que a escola vai dar, não tem como substituir a da mãe ou do pai. O que é da família, a escola não tem como prover, não se põe essa questão porque é impossível. Agora, Marta, só referente a essa pergunta que a senhora está falando, recentemente um grupo de professoras no Rio Grande do Sul tentou dar aulas de sexo ao vivo com... E se deu muito mal, elas foram punidas. Olha, isso é uma coisa seríssima. A senhora apoiaria esse tipo de aula? Ou a senhora... O que você acha? Vai. Acho que não. Tem limite, né? Tem agora, limite. Tem uma coisa que hoje eu fui participar numa palestra de manhã, que eu ouvi, que eu acho interessantíssimo para vocês da imprensa pesquisarem, porque se aconteceu isso, é de uma seriedade que, olha, eu não pude apurar. Foi quem contou,
foi uma pessoa do Sul, comentando, é um congresso de educação sexual que está ocorrendo aqui em São Paulo, na Secretaria da Educação. E essa mesa redonda, esse participante, comentou que o trabalho dessas professoras do Sul, aí eu falei, aquelas que apareceram nuas, até perguntei, falou, não é bem isso, não é isso. Mas aí ele falou que era em Osório, que foi exatamente, eu lembro que era o nome da cidadezinha. E aí ele contou outra história, gente, que eu teria vontade de saber a verdade do que aconteceu. A história que ele me contou é a seguinte, é um grupo de professores que está estudando sexualidade há bastante tempo e resolveu utilizar o método Paulo Freire de outra forma. Em vez de você utilizar os instrumentos de trabalho da pessoa para fazê-la se alfabetizar, eles estavam ensinando a criança a se alfabetizar através do próprio corpo. Então era assim, pulmão, coloque a mão no pulmão. E parece que foi assim que a coisa aconteceu. Mas que ninguém ficou nu e que não passou por aí. Foi um escândalo da cidade muito conservadora e que eles foram realmente numa maternidade para ver barriga. Então, barriga, puseram a mão na mão de uma barriga de uma mãe. Porque geralmente é uma reação da sociedade quando se fala em sexo. Ainda mais sexo na escola. Então, eu queria saber exatamente a sua posição a respeito. Olha, a minha posição é óbvia, quer dizer... É a favor, se é contra, ao quê? O ensino de sexo na escola. Mas eu escrevo um livro para isso, como é que você conta? Sim, mas de que forma? A senhora revelou agora mesmo que foi contra o fato das moças aparecerem nuas. Mas porque isso é descabido, então, eu sou a favor do bom senso, sou a favor das loucuras da vida. Não é bom senso mostrar corpos nus na escola, é isso? Eu acho que não é. Não é, e o que seria o bom senso? O bom senso seria ter um espaço para se debater qualquer coisa sobre sexo. Maravilha, eu Quem interrompi a Célia, claro. A Célia completa a sua pergunta em seguida o Ricardo. Agora, aí, deixa eu fazer só uma crítica ao que eu falei. Faça. Eu falei, debater. Agora, hoje de tarde, nesse congresso, eu fui pega, porque eu não estou lembrado o nome da outra pessoa da mesa redonda falava, é que a gente gosta muito de debater e falar. E o toque está proibido. E eu achei muito interessante. Para mim, o toque está proibido na sala de aula. Por quê? Temos que pensar por quê. O que tem de feio? Por que está proibido? Célia. Não, era voltando ao livro. Se você imagina que os adolescentes hoje em dia leriam o seu livro escondidos como a gente lia o que a gente tinha acesso. Não, Célia, ao contrário, os pais levam pelo braço e ficam lá com você acha, mas aqueles que os pais não compram, você acha que eles leriam escondidos? Não, os que os pais não compram certamente leriam como nem tudo escondido. Agora, o que aconteceu é que eu acho que saiu do banheiro, do grafite, do feio, entrou na sala de visita o sexo. E entrou, esse livro vai ser lido na sala de visita, ninguém vai ter vergonha de pôr na mesa. Independente, é normal. Infelizmente, a AIDS está aí, como o Carlinhos colocou, independente de todo o negativismo, claro, de toda a tragédia, quer dizer, a AIDS, de alguma maneira, você acha que ela trouxe o sexo, a falar sobre, o debate sobre o sexo entre... Infelizmente, trouxe Célia, isso, né? Vai ser pela porta da AIDS que a educação sexual vai entrar nas escolas. Né? Ricardo. Marta, eu queria fazer uma seguida pergunta. Jogo livre, Marta, pergunte à vontade. A Marta sobre si os meios de comunicação. Desde que você estava na TV Mulher, na TV Globo, quando você começou o seu trabalho falando de sexo em televisão, aconteceram uma série de piadinhas a seu respeito. Piadinhas moralistas, machistas. E hoje... Tem um quadro na televisão, no programa do Jô e do Fausto Silva, que ironiza o seu desempenho televisivo, a sua postura como sexual. Eu quero saber como é que você encara isso, com absoluto bom humor ou isso te irrita? Como é que você vê essa... Um grande trabalho para não me irritar, eu diria. Quando você se vê retratada daquele jeito caricato, o que você... Eu acho que tem... O do Jô eu não vi na televisão, para te falar. Eu vi no teatro e era engraçado. O do Tatá, que é no Fausto Silva, às vezes me irrita um pouco, porque é uma tal baixaria que eu fico pensando assim, imagina se alguém me confunde com isso, que coisa horrorosa, será que alguém vai achar que sou eu que estou falando essas barbaridades? E às vezes ele fala umas coisas que eu me divirto e acho engraçado. Então, eu não tenho nada contra, eu acho que tudo bem. Já que estamos falando de baixaria, como é que você encara aquela personagem na novela das sete, que é uma sexóloga devoradora de homens? Eu nem conheço, essa é nova. Não conhece? É uma sexóloga que, na verdade, diz ser sexóloga apenas para devorar toda a turma. Né? Mas, Davi, por falar nisso, deixa eu voltar. Viu, Marta? Eu queria voltar e um com pouco, que fome ela devora? Como é que essa história toda começou, né? Você foi a primeira pessoa a popularizar o ofício de sexólogo no Brasil. Falou em Marta Suplicy, falou em sexo. Como foi a descoberta dessa vocação? O que te levou a se especializar nesse ramo da psicologia? A teoria ou a prática? Como é que você foi parar nisso?
Acho que tudo sempre é junto, no sentido que quando você escolhe uma coisa de interesse, sempre tem a ver com você, qualquer carreira, né? E isso me levou muito tempo a pensar, porque eu tinha uma teoria por quê e as hipóteses outras por quê, né? Aqui posso dizer a parte teórica, as hipóteses outras ficam para mim mesmo. A teórica, eu estava trabalhando no hospital de guerra, de veteranos de guerra em Stanford, nos Estados Unidos, e apareceu um paciente com impotência. Foi a época que o Master Johnson estava apresentando os primeiros trabalhos. Eu lembro que eu fui para o meu supervisor e disse que eu tinha vontade de tratá-lo nesse novo método que estava aparecendo. Ele falou, olha, aqui em Stanford nós não temos nada aqui no hospital, mas nós temos no setor de ginecologia um pessoal jovem, está fazendo meio debaixo do pano, um trabalho nessa área e fazendo grupo de estudo. Por que você não vai falar lá? Eu fui, eles me aceitaram e eu passei a trabalhar com eles. E passei a atender esse paciente nessas técnicas novas de Master Johnson, que eram bem diferentes do tipo de formação que eu estava tendo lá em Stanford. E foi assim que começou. Aí, quando eu comecei a fazer isso, eu achei que no Brasil não tinha ninguém fazendo isso que eu soubesse, que seria um campo novo, interessante, e resolvi me especializar nisso e fiz isso. Cheguei no Brasil, vim trabalhar nisso, e no começo, meu pai, eu ficava com o olho desse tamanho, achando que era completamente louca, de trabalhar, que coisa horrorosa. O Eduardo, quando eu disse que ia trabalhar nisso, eu falei, mas não tem outra coisa para você escolher, Marta? Isso? E assim foi, eu tive interesse muito grande na sexologia há muito tempo, até uma hora que eu comecei a achar que tinha coisas que eu não entendia, eu não sabia a resposta, e que comecei a ver muitos aspectos que eram referentes a comportamentos humanos mais profundos, que eu queria estudar, e não dá para estudar tudo na vida. Aí eu resolvi largar um pouco a sexologia e estudar psicanálise, fazer formação no Instituto de Psicanálise. E o que aconteceu foi que na hora que eu tomei essa resolução, foi a hora que a TV Globo me convidou para fazer isso. E hoje, Marta, o teu sucesso, né, programa na TV Globo, tudo aumentou o número de sexólogos no Brasil. Hoje quantos são, mais ou menos? Como é que está isso? Hoje tem bastante, viu? Tem muita gente trabalhando em sexologia. Agora, não tem muitos lugares de formação ainda, né? Para Marta, muita gente quer saber que tipo de educação sexual você deu, por exemplo, aos seus filhos. E o Cid Eduardo Freitas, do Brooklyn, por exemplo, pergunta se você considera que tenha dado a educação ideal a eles. Imagina, eu adoraria. Pois é, eu queria te perguntar... Marta, só um segundinho. Eu queria te perguntar exatamente isso. Se você tivesse lido, quando você foi mãe pela primeira vez, livros escritos por alguém como Marta Suplicy, o que é que você teria mudado na educação que você deu a eles? Em relação ao sexo, nada. Em relação à educação mais ampla, muita coisa. Quanto à educação sexual, nada. Se eu tivesse lido um Bruno Bettenheim, quando eu tive o primeiro filho, eu teria me ajudado. Bom, e de educação sexual, acho não, nada mesmo. Instintivamente eu fiz as coisas mais ou menos como tinham que ser feitas. Agora, a educação na minha casa sexual nunca foi uma educação formal, de chegar um dia na sala de visita e dizer, olha, hoje nós vamos falar de sexo. Era um assunto que se falava normalmente. Normal. Que tinha que falar. Vontade, pergunta. Se sua mãe tivesse lido seu livro, o que seria diferente? Ai, seria bastante, viu? Porque a minha mãe não me deu nenhuma educação sexual mais assim, eu digo, informativa. Agora, ela tinha uma coisa que eu achava importante, que ela me transmitiu. Que era primeiro, nada ela respondia com mentira, isso era verdade. Quer dizer, se eu via um modus, ela me explicava o que era e tal. Mas era uma coisa assim, meio nublada, porque eu nunca pude perguntar também o que era uma relação sexual, porque não tinha espaço para isso. Agora, ela ensinava o respeito, né? O respeito que uma pessoa tem que ter por si mesma e pelo outro. Isso era uma coisa que foi toda a base da minha educação, eu acho. Não, e acho que isso foi legal. Você aprendeu sexo com todo mundo da nossa geração? Através dos colegas, da escola? Quer dizer, eu tinha esse tipo de informação da minha mãe e eu sentia que poderia ir perguntar, mas eu não sentia uma tanta abertura para perguntar. Tanto é que não perguntava. Mas, e tinha as informações com as amigas, né? Que nas revistas que eu conseguia ler, mas também não eram revistas apropriadas, eram, sei lá. Mas houve algum ponto assim do sexo que ficou sendo mistério para a senhora por muito tempo? Não, que eu lembre, não. Que a senhora lembra, era não. Uma coisa... Sexo para mim nunca foi uma coisa assim tão problemática, era uma coisa... Não era também normal, porque eu tinha toda aquela coisa de freira, de mãe que você não pode falar tanto. Mas não foi uma coisa assim tão grandiosa e portentosa. Já pensou? Drobzeca. Nesse exemplar da revista Elle... Bela propaganda, hein? Está linda. Deixa eu ver. Eu trouxe para a senhora, inclusive. Mas eu gosto, eu acho linda, e melhor, uma das melhores amigas minhas é que faz também essa revista. Eu trouxe para a senhora, inclusive, porque esse nome não está nas bancas ainda. Mas eu não trouxe aqui para fazer um comercial, não. É apenas uma pergunta. É que nós temos aqui uma entrevista que está magnífica, desta parte, com a Doris Lessing. E ela diz aqui: homens e mulheres amam de forma diferente.
É uma estupidez pensar que somos parecidos. A senhora como encara este problema? Porque no fundo isso é um enorme problema. Ela tem toda a razão. E nesse livro de sexo para adolescentes, eu coloco exatamente, aí que eu acho que o meu filho adolescente me ajudou muito, né? A vivência da sexualidade na adolescência, como é diferente, né? Obrigada. Você acha que eu devo mostrar ou não? Sem dúvida. Eu acho que, Augusto, você deve passar meu livro. Você não mostrou e eu fico aqui mostrando não, ela. Não, teu livro está sendo mostrado com insistência. Com insistência, então tá com insistência. Bom. Bom, obrigada. Ficou até vermelho, não era pra ser. Omar, você acha uma mulher sensual? Eu? Ai, isso é um problema, né? Hoje eu acho que até tô. Mas, geralmente, eu acho que eu tenho até problema disso. Que as pessoas falam, você não põe uma roupinha, mas eu tomo... Mas se você tem problema disso, como é que os outros, como é que você resolve? Não, eu acho que eu tenho problema nisso, de andar de forma exuberante, sensualmente. Eu poderia andar muito mais do que eu ando, nesse sentido. E agora, de outra forma, eu não tenho. Mato, como é que você reage a cantadas? Elegantes e deselegantes? Olha... Sei lá, né? Como é que eu reajo a cantar? Isso é uma pergunta ou uma ameaça? Pergunta. O marido está aqui. Olha, o marido dela está ali atrás. Para começar, olha, eu acho que você trabalhar na área de sexualidade já inibe brutalmente as pessoas de te fazerem cantar. Os homens se intimidam? Ah, bastante, eu acho. Acho que primeiro tem isso, né? Depois eu acho que passa por outros caminhos também. Deu ser casada publicamente com uma pessoa que as pessoas respeitam. Então, eu acho que eu não sou muito alvo de cantada. É uma coisa assim que eu não tenho que lidar tanto com isso. Cantada grosseira é raríssimo isso acontecer. E cantada de outro tipo também não é tão comum. E quando você não quer, ué. Não tem grande problema. Acho que eu sou assertiva o suficiente. Marta, o seu conhecimento sobre sexologia, de certa forma, contribuiu para o sucesso de um casamento tão prolongado como o seu? Quer dizer, você acha que conhecer ajuda de certa forma? Não, porque eu acho que o sexo, quando num casamento ele funciona, ele não é nenhum problema. E quando ele não funciona, é que ele se torna. É como casa com a dona de casa. Se você faz o serviço, arrumar a casa, tem comidinha, tem roupinha, tudo arrumado, ninguém nem percebe o que você fez. Basta você não fazer um dia, você vê que a casa vem abaixo. E no casamento é assim, quer dizer, sexo nunca foi problema de nada e nunca foi isso que ajudou a manter ou não manter. Eu acho que o que ajuda a manter o casamento é outro tipo de vínculo, né? Eu acho que no meu caso, acho que seria mais a paciência do marido do que qualquer coisa. Marta, no tempo da TV Globo, você recebia milhares de cartas, né? Até de mulher de desembargador reclamando que apanhavam dos maridos. Queria saber se esse ainda é o maior drama das esposas brasileiras, ao contrário do que dizia o Nelson Rodrigues. Olha, eu acho que aí não da minha... Eu não vou nem falar da minha experiência, porque eu acho que tem uma experiência da Rosemary Corrêa, delegada de polícia, que eu conversando alguns meses atrás, ela colocou que o índice de mulher apanhando tem aumentado brutalmente, principalmente nas camadas mais altas. É, e a delegacia tem sido muito procurada pelas camadas mais altas, o que não era no começo, né? E muito caso também de incesto, e que isso eu constatava frequentemente quando fazendo palestras na periferia, vinham bilhetinhos anônimos com as perguntas e vinha, meu pai buliu comigo, meu tio... O que você atribui a isso, Marta? Como é que você explica esse fenômeno? Olha, nas classes menos privilegiadas, eu sempre atribuí a promiscuidade, jeito de morar muito difícil, alcoolismo, por aí. Nas classes mais favorecidas, eu não saberia a que atribuir. Eu não saberia, eu faria hipóteses sem fundamento. A propósito, você falou em classes menos privilegiadas. A Dulce Salente Sumaré quer saber se, quando você fala de adolescentes no teu livro, você está falando igualmente de adolescentes ricos e pobres? É uma boa pergunta e difícil de responder, olha. Porque para fazer o livro, eu usei de várias coisas. Eu usei de cartas da TV, eu usei de muitas perguntas de periferia que eu tinha. Mas usei basicamente de perguntas de uma grande escola de classe média em São Paulo. Porque eu achei que seriam as pessoas que teriam mais acesso a esse tipo de livro. Mas eu acho que atinge todas as classes. Agora, particularidades com as classes menos privilegiadas, eu não foi nada que eu situasse, a não ser o problema do incesto, como se fosse uma coisa mais desta classe, que agora parece estar até mudando, eu não tinha esse dado na época que foi escrito, né? Eu pus um adendo no livro que falava de abuso sexual.
E, aliás, me deixou bastante inconfortável, porque o que eu tinha a propor era muito pouco. O que, que você fala para uma criança que vive um abuso sexual por parte do pai, do irmão ou do tio? O que, que você fala para essa criança numa periferia? Era um problema que eu enfrentava toda hora quando eu ia fazer uma palestra dessa. Você fala para ela falar para a mãe, eu aprendi com a própria experiência que a mãe nega, a mãe não quer ver. Porque aí ela tem que mandar o pai embora, ela tem que tomar uma atitude que para ela não quer tomar. Essa criança fica muito sozinha, muito perdida. Eu dou algumas sugestões, mas sinto que absolutamente nada que vai resolver o problema. Não passa por sugestão o problema, né? Quer dizer, o livro é mais um livro realmente mais para a classe que frequenta o seu consultório, é mais para a classe média alta, digamos não, assim. Não, eu não diria isso, é um livro escrito para adolescente, eu diria. Eu diria que é para todas as classes, eu diria mais isso. Mas baseado numa experiência mais daquela que a senhora conhece, que é uma experiência... Você sempre acaba se baseando numa mais que você conhece, mas você toma cuidado de também favorecer as outras classes. Eu tive editora atrás o tempo inteiro, me ajudando na elaboração desse livro. Vou falar na editora, já é a terceira vez que a senhora fala na editora, e eu faço uma pergunta. O livro foi feito por encomenda da editora ou foi ideia sua? Bom, a editora é FTD, é uma das maiores editoras didáticas. E eu tinha vontade de fazer um livro sobre sexo para adolescente há bastante tempo. O que me tolhia era o trabalho que eu ia ter, no sentido de ter que treinar esse grupo para acompanhar o livro, né? Uhum. E que depois acabei fazendo mesmo. Então, só de pensar que ia ter que fazer isso e aprender um monte de coisa que eu não tinha nenhuma experiência com escrever livro didático, eu já falava, ah, não quero fazer, sabe? Era muito trabalho. Mas quando a editora me propôs isso, eu, sabendo do problema da AIDS, sabendo do interesse da editora, eu pensei, ou eu escrevo, ou eu perco o barco, alguém vai escrever. E eu tenho condição de escrever um bom livro, eu vou fazer esse livro. Dona Marta. Mas, já peço. Peraí, eu tinha um fim da pergunta dele que eu queria responder, que me interessava. Eu perguntei da editora. Livro, eu queria falar um pouco de como o livro foi escrito, dá para falar? Claro. Bom, então era assim, eles pediram o livro. Aí eu comecei a escrever o livro, e como todo livro que eu tinha escrito até hoje, eu mandava para a editora, publicava, e tudo bem, muito ótimo, tal. De repente, eu levei um assusto, que eu mandei o livro para a editora, e mandei o livro para essa grande escola, que eu tinha feito a pesquisa, para o corpo pedagógico dessa escola, que eram umas 8 pessoas. Esperando que vinham comentários, e pronto, eu ia mexer aqui e ali. De repente, a editora me chama e fala assim, olha, vem aqui para uma reunião. Eu já achei gozado para uma reunião. Eles tinham 10 pessoas numa mesa, com 10 originais escritos de sugestão. E isso, eles falaram muito candidamente, olha, Marta, se você não quiser ler os 10 originais, nós temos aqui 3 folhas que resumem as críticas do original. Aí eu falei, olha, eu nunca tive esse privilégio de trabalhar com uma editora que me cuidasse desse jeito. Isso para mim é uma maravilha. Catei os 10 originais, levei para a praia. Eu lembro que eu pus na minha cama os 10 originais e eu tenho um terração com uma mesa. O meu original ficou na mesa. Eu catava página número 1, levava as 10 páginas número 1 e punha no meu original. E o que eu achava procedente. E fiz isso o livro inteiro. Aí escrevi tudo, tirei um mês de férias, voltei achando que o livro estava lindo. Foi reescrito mais 5 vezes depois disso. Mas sempre por conta da editora? Aí não, aí foi dado para diferentes grupos, para discutir, diferentes pessoas. Teve muita gente que colaborou. Muita já peço gente. Última pergunta da primeira parte do programa. Pois não. Mas já peço. Dona Marta, a senhora é uma mulher rica, bem nascida, escreve bem. A senhora é uma mulher elegante. Evidentemente, o seu público é também um público privilegiado em todos os sentidos. Evidentemente, em que sentido você está falando? Porque eu tenho um público, eu vou na Bahia, na praia, a vendedora de acarajé chega para mim e é minha íntima. Ela convida, dá o acarajé, ela me conhece, é um público... Não sei se você está enganado, eu posso trabalhar em consultório com uma classe mais privilegiada, mas o meu público não é o público de classe mais alta, absolutamente. Eu posso estar enganado quanto a isso, mas uma coisa é certa, dona Marta. O brasileiro continua acreditando mais no ovo de codorna, né? No amendoim, nessas coisas. Eu queria perguntar à senhora uma coisa muito simples. Essa síndrome toda, não é? Que o brasileiro costuma combater com ovo de codorna, psicologicamente é bom. É difícil para entender piada. Eu não entendo o que é ovo de codorna. Não, não é piada, senhora. Não, mas desculpa, eu não estou gozando. Eu não entendi mesmo. O que quer dizer isso? Sempre que eu faço uma pergunta popular a uma sexóloga, ela acha que é uma piada. Ela aconteceu com isso com a dona, não sei se é sua parente, a dona Leninha Matarazzo, que até hoje não me perdoou uma pergunta que fiz. Não, desculpa, eu não estou nem brava nem nada, eu estou querendo elucidação. Mas continua essa pergunta, talvez eu entenda no contexto. Não, porque é o seguinte, o brasileiro que não tem acesso populares. Não, o povo brasileiro acredita nos afrodisíacos populares. A sexóloga aqui não sabia que ovo de codorna é afrodisíaco, você me desculpa. Ah, não? Não. Eu não sabia, você veja a minha ignorância. Você falando aí, eu não sabia. Foi, agora foi tudo esclarecido. Ovo de codorna é afrodisíaco. Amanhã está aumentando a venda de ovo de codorna.
Pois então, eu quero saber da senhora isso. Pois é, agora eu vou saber. O ovo de codorna atrapalha ou ajuda? O ovo de codorna? Mas como eu vou saber, meu senhor, se o ovo de codorna ajuda? Marta, nós vamos ter agora, teremos agora um pequeno intervalo. O programa Roda Viva com a Marta Suplicy, você não quer ser chamada de sexóloga. É isso? Eu sou psicóloga clínica. Programa com a psicóloga clínica Marta Suplicy volta já já. Retomamos aqui nossa conversa com a psicóloga Marta Suplicy, que é a convidada do Roda Viva desta noite. Marta, antes de fazer uma bateria de perguntas relacionadas com um único tema não abordado ainda aqui, a Marlene Santos do Tucuruvi só pede um esclarecimento, que deve ser endereçado à filha dela, Érica, que tem 11 anos. Ela quer saber exatamente em que aspecto o programa da Xuxa é erótico. Em seguida eu vou fazer outras perguntas. Ela não percebe? Aparentemente, não. Então, não sou eu que vou explicar. Está respondido. Bom, todas essas perguntas aqui, Marta, depois você receberá cópias de cada uma delas, dizem respeito à questão do homossexualismo. Vou ler algumas. Fábio Albuquerque, de Ipiranga, pergunta simplesmente como você vê o problema do preconceito em relação ao homossexualismo. José Lopes Fernandes pergunta se o homossexualismo masculino é doença ou sem vergonhice. Saulo Pereira, tá separado. Saulo Pereira, de Mococa, interior de São Paulo, pergunta como é que você encararia o homossexualismo de um filho, por exemplo. Roberto Andrade, do Pacaembu, simplesmente quer saber se você condena ou aceita o homossexualismo. Márcia Riz, de Higienópolis, pergunta sua opinião sobre a bissexualidade. No homem e na mulher. E, finalmente, Mauro Ribeiro, da Aclimação, pergunta o que é que você acha da afirmação do psicanalista Eduardo Mascarenhas, segundo a qual a propagação da AIDS seria diretamente responsável pelo aumento dos casos de homossexualidade feminina. Como você vê, são perguntas que se interligam. É tanta pergunta, né? Olha, eu acho que basicamente duas coisas, né? Eu tenho o maior respeito pelas pessoas homossexuais e não acredito que seja uma doença. Né? Agora, um dos problemas que eu tive quando eu estava escrevendo o capítulo de homossexualidade nesse livro Sexo para Adolescente era que a abordagem da homossexualidade, porque você pode dar uma abordagem psicanalítica onde entra no rol das perversões e até explicar que o sentido disso demora um pouco, era complicado para criança de 9 anos, de 9 a 14 anos, basicamente para qual o livro era escrito. Quando eu escrevi o livro sobre a parte de homossexualidade, eu recebi uma carta que eu achei muito interessante, de um senhor de Botucatu, que eu não conheço, dizendo que tinha ouvido falar que eu estava escrevendo um livro para criança, de adolescente, e que ele estava muito preocupado que postura ia ter em relação à homossexualidade. Eu tirei um xerox do capítulo e mandei para ele, eu não sabia quem era. Olha, foi a maior delícia, a maior surpresa. Eu recebi uma carta super ponderada, analisando muitos ângulos, onde ele dizia, olha, eu acho que você, eu gosto do capítulo, da sua postura, tal, que não é uma postura... de certo ou errado, mas uma postura de diminuir a ansiedade do adolescente frente à possível homossexualidade, né? Da menininha que sai de mão dada com a amiguinha e que então ouve falar tanto que tem lesbianismo, homossexualidade, será que eu estou ficando lésbica porque a gente brincou de dar beijo para ver como é que era? Ou o menino que vai brincar com outro rapaz de fazer concurso disso e daquilo e fala, bom, será que eu sou bicha então? Então era mais no sentido de lidar com esse tipo de ansiedade, dizendo, bom, isso tudo não quer dizer homossexualidade, não se estabelece nessa idade, é uma coisa que demora mais, você
eram mais no sentido de aplacar, né? E foi uma postura pensada, no sentido de que, como é um livro para o Brasil inteiro, para a gente que vai ter, vai ler isso sem nenhuma outra possibilidade, pelo menos esse tipo de grilo, quem tiver esse tipo de grilo, de ser acalmado nesse sentido. E sempre a colocação, se você for realmente homossexual, não há muito que se possa fazer, no sentido de que não é uma opção, como se pensa, que alguém fala assim, olha, sábado eu vou ficar homossexual. Não ocorre, a pessoa é homossexual, e isso nas pesquisas, né? Por exemplo, agora no Congresso de Sexologia que tivemos na Argentina, um dos maiores pesquisadores da área de sexualidade, que é o John Money, ele coloca já algumas hipóteses, que já vem se aventando já há algum tempo, né? Sem, não é uma coisa confirmada, mas são hipóteses, que a homossexualidade teria até uma predisposição inata, quando o bebê nasce, né? Que foi de falta de fabricação de um determinado hormônio da mãe numa determinada fase da gestação, que aí não produziu a masculinização, a feminilização do cérebro que deveria ter produzido. E que aquilo predisporia o indivíduo para uma evolução da sua homossexualidade, dependendo da relação dele aí com o ambiente, né? Aí são muitas teorias, que eu não quis pôr nada assim, então eu coloquei que a teoria psicanalítica acha alguma coisa, num outro gênero, John Money propõe isso, mas o que a gente tem que saber é que se sabe muito pouco sobre sexo e muito menos ainda sobre homossexualidade. Ninguém descobriu como o sexual tem um hormônio diferente, genes diferentes, nada. Tem-se milhares de hipóteses, teorias, né, e se sabe pouco. O que se tem que ter é respeito por pessoas que estão vivendo essa condição. Bom, a Célia Pardi, Ricardo e Ricardo Couto também queriam fazer perguntas. Ah, tem do filho que eu não respondi, né? Isso, também. Olha, eu nunca não tive essa experiência. Agora, eu acho que eu não posso dizer que eu ficaria contente, porque eu acho que é uma situação super difícil de uma criança viver, de um adolescente, de um adulto, né? E a gente quer sempre proteger o filho de tudo que possa produzir sofrimento, né? Agora, eu acho que se me acontecesse de um filho ser homossexual, eu procuraria ajudar e ter o maior respeito. É isso que eu faria. Marta, voltando ao ovo de codorna do Japiaçu, você concorda que a sexualidade não está nem no ovo de codorna, nem nos órgãos sexuais, e sim na cabeça? E nem nos livros, né, Célia? E nem nos livros. Sim na cabeça, você concorda? Eu concordo plenamente, inclusive eu acho que esse livro que eu escrevi é um livro que vai ser usado ali atrás, não é um livro para ser usado na sala de aula para ler assim, não é. Ele está ali, porque o que mais importante vai acontecer na escola não é a leitura do livro, não, é a possibilidade de falar, é isso que é o mais importante. De fazer a cabeça. De falar da parte emocional, e os grandes grilos que têm ocorrido em relação ao controle da gravidez, passa por isso, eles ficam dando aula de como se engravida e dando anticoncepção, sendo que a gravidez passa pela sexualidade, pelo desejo, pelo conflito, pelo medo. Eu posso saber tudo sobre, como eu posso saber tudo sobre a AIDS, e não adianta nada, porque passa por outros caminhos. Enquanto as campanhas do Ministério da Saúde não se concentrarem disso, vão continuar jogando dinheiro fora. Mas eu queria pegar uma carona na sua pergunta. Só mais uma coisinha que eu acho legal de falar, não sei quem perguntou, sobre o seu casamento que dura tantos anos. Você acredita que a convivência, esse passar de anos juntos, isso faz com que a sexualidade, o conhecer um ao outro, que amplia a sua sexualidade, que libere a sua sexualidade, que em vez de, sei lá, dizer todo mundo, depois de 10 anos de casado, ninguém mais tem desejo um pelo outro, ou uma coisa assim. Você acredita na possibilidade de uma convivência durante tanto tempo ampliar, aumentar? Olha, acho duas coisas. Em termos de desejo, obviamente muda. Você não tem o desejo de uma pessoa que você está há anos que você tinha quando você conhece. Isso muda, obviamente. Assim. Agora, a relação amorosa, a relação sexual, a relação afetiva amplia extraordinariamente. E o sexo fica mais gostoso? Eu acho que sim. Acho que não dá para comparar uma pessoa que você tem uma relação sexual e com ela tem uma vida sexual anos e como é agora, como era 20 anos atrás. Não quer dá. Que a idade traz essa vantagem para a gente. Pelo menos essa, né? Marta, esse teu livro você deixou claro que é um livro que vai tem uma aplicação prática nas escolas para adolescentes. Então eu pergunto o seguinte, como tratar isso a partir do momento que muitas professoras têm seus próprios preconceitos, inclusive escolas jesuíticas, escolas religiosas, onde da própria direção da escola partem preconceitos com relação aos temas que você discute. Olha, não precisaria ser necessário uma... É de uma editora católica. Exatamente. É de uma editora marista. Não teria que haver um apêndice para professoras com preconceitos, para padres com preconceitos? Olha, você está me perguntando basicamente quem é o professor que vai dar essa aula. Nas escolas que eu tenho conversado, as pessoas partem têm uma ilusão que é o professor de biologia ou de ciências, o que é um erro. Não é o professor dessa matéria que deve dar isso. Pode até ser, mas pode ser de inglês, de matemática. É a pessoa que se sentir mais à vontade com a sua sexualidade. E a pessoa que os alunos tiverem um entendimento melhor. Nas escolas que eu fui,
já está ocorrendo educação sexual de uma forma inadequada com um professor mais simpático aos alunos. Como ele não pode falar em casa, ele vai falar com aquele professor que ele quer bem, que ele sabe que não vai criticá-lo. Este professor é o escolhido, é uma escolha natural das crianças. Agora, ele não precisa ser heterossexual, ele não precisa ter uma vastíssima, variada e fantástica experiência sexual, ele não precisa ter lido todos os manuais de sexo, não precisa, nada disso. Ele precisa se sentir confortável com ele mesmo e ter um respeito pelas opiniões diferentes, não tentar impor o que está na cabeça dele como certo. Só isso. Agora, para precaução, é que foi criado esse grupo de 10 pessoas que estão dispostas a treinar o professorado em 14 horas. É óbvio que em 14 horas você não vai treinar ninguém, né? Eu não tenho nenhuma ilusão. É que eu pergunto se você não teme distorções, por exemplo, pessoas que têm seus próprios preconceitos. É isso. Porventura, que não caia. Mas é claro que eu não temo. Que não caia o perfil do professor que você queira. Eu, se um professor preconceituoso, vai fazer parte, careta, vai fazer parte. Mas não é que a gente, por medo disso, nós não podemos ficar presos às amarras do difícil e do medo. A gente vai começar esse trabalho, vai ter altos e baixos, esse livro vai ser reescrito 25 vezes, porque é uma coisa muito pioneira, muito... Eu fiz com o pouco que eu sabia. Agora vai para as escolas. Eles vão me devolver, eu vou reescrever e nós vamos aprender. Agora, ficar com medo de que o professor é assim... Inclusive, o pessoal que fez essa experiência em Campinas me deu dados, e que faz parte desse grupo de 10 pessoas, me deu dados muito, muito animadores, que eles fizeram na Escola Estadual de Campinas e está ocorrendo, né? Que as professoras foram com muito medo, assim, se sentindo muito pouco habilitadas e tal. E o resultado, a avaliação que foi feita dos cursos até hoje, foi muito positivo, tanto para elas como o crescimento próprio, como para os alunos. Eu acho que a gente complica e tem mais medo do que, na realidade, a coisa é. Dona Marta, Ricardo, a senhora acha... Já pensou, Ricardo Couto? Posso fazer uma coisa rápida? Dona Marta, a senhora... Os pais no Brasil... estão falando mais de sexo com os seus filhos? A senhora tem elementos para falar sobre isso? Não, eu gostaria de achar que estão. A informação que eu tenho é que algumas elites privilegiadas estão. Muito mais do que há 10 anos atrás. Mas são parcelas da população que eu não teria dados estatísticos para lhe colocar. Mas que eu ainda acharia muito poucos. Muito poucos. Muito poucos pais estão fazendo isso. A maioria dos... Hoje, até nesse congresso que eu estive... Foi apresentada uma pesquisa que ocorreu em Belo Horizonte, numa grande escola de Belo Horizonte, que tem 30 mil alunos. Eu nem sabia que tinha uma escola tão grande de Belo Horizonte, né? São várias escolas. E que a grande maioria dos alunos não tem esse espaço em casa para conversar. Então, eu acho que isso ainda é um mito. E quando os pais falam, não devia ter na escola, devia ter em casa. Isso são pesquisas americanas. Vão fazer pesquisa com os filhos desses pais e eles não sabem absolutamente nada. Porque é uma fantasia do pai que está explicando. Não está explicando absolutamente nada. A criança é totalmente desinformada. Seu pai também não sabe, né? A maioria sabe pouco. A maioria tem muita vergonha de dizer que não sabe. A maioria tem a ideia de que tem que saber tudo, que é uma besteira. Você não tem que saber tudo para falar de sexo com seu filho. É muito importante dizer que não sabe, dizer que se sente inconfortável de falar daquilo, que foi educado de outro jeito, mas que gostaria que você, filho, fosse educado diferente. Sabe, honestidade, sinceridade, bom senso, passa por essas coisas, não é tão complicado. Coach, queria fazer uma pergunta bem singela, Marta. Por falar em sexo, qual é o teu símbolo sexual? Meu símbolo sexual? É de homem? É olha, complicado. Um homem que eu acho bonito. Dúvida se instala. É? A dúvida se instalou. Não vale falar com o Eduardo. Ah, lendo o Eduardo. Eu acho o Robert Redford um homem interessante. Que mais homem bonito que eu acho? Gozado, deu um branco. Dos nacionais. Dos nacionais fica mais complicado, né, Ricardo? Acho que nós estamos sem chance. Acho que eu vou deixar para a Sônia Braga brigar comigo, só isso, viu? Coach fez uma pergunta singela, vou fazer uma pergunta um pouquinho mais ampla, né? É. Quem diga, dona Marta, que a revolução sexual dos anos 60 acabou servindo mais ao homem, porque aumentou a promiscuidade e não trouxe em contrapartida o que era a proposta preferida das mulheres, que era o sexo com amor, o verdadeiro amor. A senhora concorda com essa visão? Não, eu vou mais longe. Acho que eu vou uma coisa muito mais séria. Foi a proposta das mulheres feministas no começo da década de 60, que era a possibilidade de liberação sexual, ela foi
assimilada, deglutida e utilizada a favor do sistema patriarcal. A senhora concorda, então? Vai além, porque não foi mudada, não foi mudada a ideologia, porque a ideologia que se tinha 20, 30 anos atrás, quando não existia a tal da liberdade sexual, era segura o seu homem fazendo uma deliciosa torta de abacaxi, claro. Era o que a nossa revista Cláudia ensinava. Aí, há 10 anos atrás, o que a revista Nova ensinava? Como ter um orgasmo, dois orgasmos simultâneos, de ponta cabeça, o que se quisesse ela ensinava. A princípio, a gente falava, nós feministas, que progresso está ensinando, a gente falava de sexo, era considerada uma mulher leviana, qualquer mulher que pensasse em sexo, de repente as revistas estão falando, olha que progresso. Não foi progresso, porque a ideologia continuou a mesma. Segura o seu homem. Antes você fazia torta de abacaxi para segurar o homem, agora você é a torta. Marta. Marta, mas você não acha que as revistas estão atendendo um pouco melhor, quer dizer, a esse Olha, tipo que de bom, assunto? Célia, você agora como editora da Cláudia, tem uma coisa muito séria que eu acho que está acontecendo com as revistas, e a Cláudia foi um dos veículos nisso, né? Sem dúvida, importantíssimo. Que precisa ter essa consciência, que é a oficialização da dupla jornada de trabalho que está ocorrendo através das revistas femininas. Que vem a ser isso? Vem a ser que se abre uma revista feminina e tem aquela mulher linda, maravilhosa, amante, amantíssima, mãe extremosa, a casa dela é perfeita, ela é uma profissional competentíssima, e aí você fracassada lê a revista e fala, mas onde estou eu? Eu não consigo fazer nada disso, sabe? Se eu estou fazendo um negócio, a casa está de perna para o ar, não sei o que, está estropiado, o marido está reclamando, nada, onde está essa maravilha? Agora, a revista fazendo isso é um serviço extraordinário, porque ao mesmo tempo não deve ser tanto de maldade, deve ser no sentido de mostrar, olha, nós podemos chegar lá, não podemos chegar lá porque isso é mentira, isso é uma mulher biônica que não existe. E quando você põe numa revista que existe uma mulher que faz isso, a coitada da leitora que lê aquilo, o que, que ela faz? Ela lê aquilo e fala assim, ela individualiza, eu não sou assim, que vergonha, todas as outras são. Então, em vez de lutar por creche, lutar para o marido dela dividir o trabalho no lar, lutar por essas coisas que realmente poderiam possibilitar uma vida melhor para ela, ela fica envergonhada, se sente uma rejeitada, uma abandonada, uma coitada, e fica dentro do núcleo do quarto dela chorando e triste. E aí você dissocializa, acaba todo o trabalho da mulher. Não, sem dúvida, eu concordo com uma série de coisas que você está falando. Quando eu fiz a pergunta, era em relação ao assunto sexo. Mas você acha que mulher biônica não passa pelo sexo? Tudo passa pelo sexo. Não. Uma das grandes questões, aliás, a grande ênfase desse livro que eu coloco é na mudança dos papéis sexuais. Porque se não mudar o papel sexual, acaba a torta. Não adianta, você vira a torta. E esse livro vai ser usado para torta, se a gente não abrir o olho. Tanto é que tem um capítulozinho que chama assim... É, nós mulheres, garotas não nascem com tendência para lavar prato e nem rapazes com inclinação para sustentar mulheres. E tem que partir desse tipo de discussão. Agora, isso é tão impregnado, Célia, que quando foi fazer esse livro, tinha uma foto que eu pedia para ilustrar essa parte de que está mudando o papel sexual, que eu pedi um rapaz fazendo um papel sexual diferente, ou lavando louça, ou passando aspirador. Sabe como veio a foto? Isso depois de explicar para uma agência que todo mundo entendeu e era gente de gabarito. Veio um rapaz segurando uma pilha de pratos, os pratos caindo e ele pondo a mão de desespero na cabeça. Era mudança de papel. Mas isso é mudança de papel sexual ou é mudança de papel, sei lá, biológico? Uma divisão de tarefas, desde que o mundo é mundo, isso, a mulher isso, tem papel que sexual é isso, né? É papel sexual, é o papel de homem, que é determinado tipo, papel de mulher de determinado tipo. Papel Terezinha, sexual de um homem minuto, só, é fazer dinheiro para casa. Terezinha, tá. Papel sexual falar de mulher é ficar em casa cuidando do filho. Então, mudança de papel sexual é mudar isso. Mudança de papel, mas acho não, isso chama papel sexual. Ô, Marta, é uma curiosidade minha. Eu queria saber o seguinte. Você recebe vários tipos de abordagem de homens e mulheres nas ruas sobre o tema que você estuda e persegue há alguns anos, né? Eu queria saber o seguinte. Em relação aos homens, qual é a curiosidade principal deles em relação a esse assunto? Qual é a principal abordagem que eles te fazem a em relação... A sexualidade? É. Olha, muito problema em relação à homossexualidade, né? Eu diria em relação... Mais em relação à homossexualidade, basicamente, viu? A gravidez, mais por parte de final de adolescência... Em relação ao prazer da mulher, é muito pouco que se pergunta. Agora, houve algum tipo de pergunta, alguma vez, que te deixou rubra em relação a qualquer outra, você não pudesse responder de jeito nenhum? Rubra? Ah, já, assim, alguma coisa mais grosseira? Sim, acho que sim. Agora, já teve muita pergunta também... de eu responder errado, né? De falar coisa besteira. Tipo... Proposital não, né? Imagina se eu falar proposital também não dá, Marta, né? Marta, minutinho, Ricardo. Bom,
Tudo bem, qual foi a sua pergunta? Eu posso contar o exemplo? Dá tempo? Claro. Eu queria pedir isso, mas porque todo mundo só fala as histórias de sucesso, né? E todo mundo dá uma coisa que você pega por ele errado. Essa foi um vexame absoluto. Era uma mulher do Piauí, onde ela me escrevia dizendo que ela tinha 1,50 e poucos, tinha olhos verdes, era mãe solteira, sabia cozinhar, sabia tomar conta de criança, e que ela estava me escrevendo que ela queria arrumar um marido para fazer esse anúncio na televisão. Eu estava naquela época de radicalismo, feminismo radical, e eu falei, imagine onde você está com a cabeça, a mulher tem mais é que se profissionalizar, em vez de casamento não é profissão, sabe, enchi a mulher de cabeça, a cabeça dela de teoria, e achei, eu lembro que eu saí contente, mas achei, falei, algo não soou muito certo, né? Aí eu lembro que eu recebi um monte de telegrama. E telegramas que diziam assim, vários telegramas de pedido de casamento, que me espantou muito, e vários telegramas... Ela queria casar porque ela era muito pobre e o pai dizia que era mais uma boca na família para ele sustentar com a criança, não sei o quê. Por isso que ela queria casar. E um telegrama de um homem dizendo que eu era uma imoral porque essa moça tão boa queria se casar, que era uma coisa tão bonita e eu estava indo contra o casamento. Não era absolutamente o que eu estava falando, mas era o que ele entendeu. E uma carta de uma senhora que me fez perceber o que a besteira que eu tinha falado. Ela falou, Marta, você está onde, hein? No Sul Maravilha? Essa mulher, no Piauí, nessas condições, se ela sair de casa, provavelmente ela vai virar prostituta. Quer dizer, talvez o primeiro passo que ela esteja dando faz muito sentido. Ela quer casar para se safar dessa condição. Depois ela vai ver o que ela faz. Aí eu levei todas, né? Falei, olha, eu acho que eu falei uma besteira, acho que foi isso. Eu acho que fulana realmente talvez seja o que você deva fazer agora, não sei, não também se é certo ou errado, mas eu acho que você tem todo o direito de escolha. Eu vou mandar todos os telegramas que chegaram para você e boa sorte. Bom, um mês depois eu recebi uma cartinha dela, estou morando em Salvador, tenho até geladeira, casei com viúva, estou tão feliz, cuido de 5 criancinhas. Quem era eu para dizer o quê com essa mulher, né? Marta. A Márcia Negromonte de Genópolis observa que, nas duas ocasiões em que perguntaram a você sobre sensualidade, você respondeu falando de beleza física. E pergunta, o que a sensualidade tem a ver com a beleza física? Pergunta dela. Sensualidade? É. Olha, eu acho que não muito. Porque tem mulheres que são extremamente sensuais e que não têm beleza física. E são mulheres lindíssimas que são pastrames, não tem nada de sensual. Eu acho que... Acho que não tem a ver não, viu? E eu acho que tem mulheres que têm as duas coisas. Por exemplo, a Xuxa é bonita e tem sensualidade. Tem a Luma de Oliveira, tem, sei lá, tem mulheres que têm as duas coisas, tem outras que não têm. Agora, umas questões que não ficaram a julgar pelas perguntas que chegam, muito bem esclarecidas. Em seguida, a gente retoma a roda. A Inês de Souza, de Jacareí, interior de São Paulo, ela diz o seguinte, que ela fala abertamente com os filhos... Ela tem dois homens de 14, 11 anos e uma menina de 9. Sobre sexo, diz que fala tudo. Gostaria de saber se isso é aconselhado ou se há limites. Sônia Andrade, Taubaté, também do interior, pergunta o que você acha dos pais que tomam banho e dormem junto com os filhos. Essa é a mesma pergunta do Gelson Mariano de Mogi das Cruzes. Olha, tudo isso tem que usar o bom senso, gente. Eu lembro que também na época da TV Mulher... Uma vez eu estava falando da importância da nudez, que as crianças fazem identificação com o sexo, com o outro, e a nudez nisso é importante, como o papai faz xixi, como a mamãe faz xixi. As primeiras perguntas com 2 anos e meio vêm de observar essa diferença. Um tem pelo, a criança vai perguntar, você tem pelo, eu não tenho pelo, por que, que o papai tem pipi assim, por que, que a mamãe, onde está o da mamãe? E, quer dizer, isso vai identificando e a criança vai podendo se identificar com o sexo dela. A partir disso, eu recebia muitas cartas dizendo, agora que você disse que a nudez é importante para isso, eu ando nua na minha casa. Ela ficou louca, né? Eu posso dizer, andar nua na casa, né? Quer dizer, não é para fazer uma parada de nudez na casa, não é para forçar barra nenhuma. Se você tem vergonha, você vai ficar sem roupa, mas não vai ficar sem roupa numa boa. Você vai pôr a roupa, vai pôr a toalha, vai ficar constrangida. Criança capta, criança, educação sexual se faz muito mais. Pelo clima, do que pela palavra, é isso que importa. É como você... É qualquer tipo de coisa. Uma coisa é o que você fala e a outra é o jeito que você fala. O que se capta é o jeito, né? Não é o que você fala. Marta. Então, esse negócio de nudez tem que ser feito com bom senso, não é para poder parar. Só para não perder, Badavia, aqui é um assunto que passou aí. Você falou de mudança de papéis que está no teu livro, né? Negócio dos pratos e tal, do homem e da mulher. Sábado me contaram uma história no Colégio Santa Cruz, na festa dos esportes, que eu fiquei surpreso, eu queria saber se é verdade e como é que você explica.
que as meninas lá jogam futebol, né? E que você e teve que, aliás, eu acho uma besteira. Pois é, é sobre isso. Deixa eu só completar a pergunta, é exatamente isso. Eu fiquei surpreso, que achei que você, como feminista e tudo, fosse a favor que minha filha joga futebol, é boa goleira. É boa goleira? É boa goleira. Eu queria saber, a pergunta é a seguinte, eu até preparei aqui. Se for verdade, me diz uma coisa. Você prefere ver menina jogando bola ou participando de concurso de Miss? Porque as feministas, parece, estão meio divididas sobre esse assunto. Nem uma coisa nem outra, Ricardo. Por quê? Que é isso? Porque, olha, uma vez eu fui num colégio de um filho meu e a diretora me contou, radiante, que agora as meninas jogavam futebol na hora do recreio, tinha a quadra do futebol. Eu falei, mas isso é totalmente absurdo, porque talvez não gostem de jogar futebol. Eu nunca gostei de jogar futebol. Não, peraí, é diferente, né? Quer dizer, não obriga. Tem que ter a liberdade de... Mas tem que ter a liberdade de fazer outras atividades que quiserem. Porque antes era proibido jogar futebol na escola, se você quisesse, fosse uma mulher. Hoje, parece que tem escolas onde é obrigatório. Não. Hoje é o dia do futebol. No Santa Cruz, eu fiz, não sei se assim, tinha outras que é. Então, assim, hoje é o dia do futebol. Não temos discriminação, as meninas jogam futebol. E ninguém quer jogar futebol. Então, eu acho que tem que ter uma liberdade. E tem jogos que são mais propícios ao sexo masculino, outros ao feminino. Agora, não por obrigação, é sempre uma questão de opção. Agora, talvez até tenha que ter uma forçação de barra no começo, em determinado tipo de coisa, porque não vai ter menino que vai querer fazer bordado, vai ser chamado de bicho, ou menina que vai querer fazer um esporte de futebol, porque pode ser atacada de machona. Mas por que, que você, pessoalmente, é contra a menina jogar futebol? Não entendi isso. Não é que eu sou contra é os colégios que fazem isso como obrigação, certo, achando que estão fazendo uma igualdade. Ana Marta, por favor. É, já que o namoro está voltando, o sexo está... Ele está nostálgico. O sexo está vendo. A senhora acha que a virgindade tem alguma chance de voltar também? Nenhuma. Por que não? Porque eu acho que foi uma conquista, né, das mulheres, no sentido de não serem mais objeto. Quer dizer, ninguém hoje... Quer dizer, ninguém. Eu acho que ainda tem muita gente... que é um mito achar que a virgindade caiu, né? Não caiu. Eu acho que ela está num processo de implantação que não tem volta. Agora, tem muita gente que ainda aprecia e que acha que é uma coisa importante. Você não acredita que as adolescentes hoje, elas pensam... Quer dizer, hoje, na nossa época, eu acho que não ser virgem era uma coisa, tinha uma certa pressão, aquela coisa, que hoje a menina tem mais possibilidade de escolher a hora eu que ela acho. Quer deixar de ser eu virgem. Acho que, mas eu acho que... é a história do movimento, né, Célia? Certo. Porque era uma época onde você tinha que ser virgem, depois ficou uma época tão repressora quanto, porque não tinha escolha, você não podia ser virgem. Era, cara, a coitada, nos anos 70, que fosse virgem na USP, estava marginalizada. É, né? Verdade. E hoje eu acho que tem uma possibilidade de opção. Eu quero ser, não quero, quero ser. Ser. Aonde, quando, mais... como, eu escolho, né? Eu acho que isso é um crescimento. Mas isso está voltando. Voltando ao quê? Então desmentiu o que você não afirmou agora. Não, absolutamente. Estou dizendo que não é uma obrigação. É uma escolha. Quando, onde, como e com quem. Sendo que teve uma época onde era obrigado a ser. Depois teve uma época, era obrigada a não ser. Hoje você escolhe, é a grande evolução, a possibilidade de escolha. E de não ser mal falada se resolver ter, e de não ser mal falada se resolver não ter. É uma escolha minha. Você estava falando de revista, eu não vou receber a tentação de perguntar uma coisa. Você estava falando da Cláudia, da Nova, e a gente está com o diretor de redação da Playboy aqui, o Carlos Costa. Eu quero saber qual é a tua avaliação sobre revistas do tipo da Playboy. Eu acho que se elas existem, né? São revistas que têm público, né? E que é um público que eu não acho menor mal e que ele seja associado no seu desejo desse tipo de revista. Ana Marta, deixa eu lhe fazer uma pergunta também jornalística. A minha revista, a revista Ela, tem inúmeros leitores... Não deixa barato, né? Não deixa barato. Você já falou de uma... Pergunta processo. Porque é uma revista feminina, sabe? Muito lida por homens. Isso no mundo inteiro. A Editora Abril tem também uma revista, que é a revista Nova, né, que fez uma pesquisa há pouco tempo e, para surpresa, inclusive, de toda a redação, os homens devoravam a revista. Isso mostra que os homens estão muito preocupados com o que vai na cabeça das mulheres hoje. Acho que sim. E isso é muito bom, a senhora concorda? Acho muito bom, muito importante. Eu acho que os homens estão assustados. Eles estão estupefactos, é isso a palavra? Estupefacto. Sem saber o que fazer com essa mulher. E acho que qualquer mudança que vai ocorrer na relação homem-mulher, pelo menos tem sido assim na história até agora, né? Só ocorre por força da pressão da mulher. E na hora que a mulher pressiona, ocorre a mudança. E se você for pensar,
aí pode ser uma coisa até meio pesada que eu vou dizer, mas não consigo dizer de um jeito mais bonito, né? Mas numa relação, a metáfora é meio grosseira, mas numa relação de patrão e empregado numa fábrica, eu nunca ouvi dizer de patrão chegar e falar: vocês estão produzindo tão bem, meus operários, que hoje vocês vão ter 20% de aumento. Não existe isso. Como não existe na relação da dona de casa com a doméstica, dia dela chegar e falar: olha, estou adorando o teu trabalho, você vai ser aumentada 15%. Agora, numa época de inflação até isso pode ocorrer, né? Mas estou dizendo sem inflação. Não ocorre isso, a não ser que a vizinha queira roubar a empregada dela, né? Então, eu acho que numa relação homem-mulher, onde o homem é servido pela mulher, onde tem muitas regalias e muito privilégio nessa sociedade patriarcal, não vai ocorrer o dia que espontaneamente o maridinho vai chegar em casa e vai dizer: olha, querida, de hoje em diante o supermercado sou eu que faço. De hoje em diante, eu arrumarei todas as camas. De hoje em diante, você não se preocupe que eu levanto cedo para cuidar do neném, para você dormir um pouco mais. Existe isso, né? Existe na hora que você fala: olha, eu não aguento mais, tem que fazer, tem que mudar, eu não faço. Aí ocorrem as separações, os desquites e a pancadaria. Este aumento de violência que no começo eu dizia, quando me diziam: ah, isso é fruto do feminismo. Eu falava: não, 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 nós não temos nada com isso. Hoje eu digo: não temos? Temos tudo a ver com isso. Porque a mulher parou de aguentar desaforo, ela diz não. E apanha, né? Não sei até quando, mas está apanhando. E o homem lê as revistas femininas exatamente para que esse caminho seja mais próximo. Para entender um pouco o que se passa. Ele está perdido, realmente. Eu acho que ele quer se informar. Sônia Rassi. Marta, você não acha que, vamos dizer, é um problema ficar falando sobre a problemática do sexo? Vamos dizer, no dia que o sexo não for mais problema, ninguém vai falar sobre Acho ele, vai ser uma coisa natural. A coisa que eu mais Marta, quero desculpe, é ativar Marta, esse programa antes da tua resposta, de educação sexual na escola para desativar daqui uns anos. Não, mas é uma coisa natural, não tem nada a ver. Antes que você responda, Sônia, eu queria incorporar aqui um pedido de esclarecimento do Salomão Rabinovitch, de Jardim Paulista, que diz que é psicanalista, seu amigo. Ele pede que você faça o seguinte esclarecimento. Segundo ele, não existem sexólogos no Brasil. Existem apenas psicólogos que têm formação para lidar com problemas da sexualidade. Muitas pessoas chegam ao meu consultório, diz ele, tendo passado por pessoas que se autodenominam sexólogos, mas na verdade não existe ainda formação para sexólogos no Brasil, é isso? É isso. A não ser que a Gilda possa me colocar alguma outra coisa. Que Gilda, que está aqui, é uma das grandes sexólogas da Bahia, das poucas pessoas que tem uma formação realmente que pode se dar o nome de sexóloga. Das poucas, aliás, talvez a única que eu conheço aqui no Brasil que possa se chamar sexóloga mesmo. Grosso né? modo, tem muita picaretagem nessa área no Brasil, mas... Muita. Principalmente Sônia, nas operações. Respondeu a tua pergunta? Porque eu acabei interrompendo. Eu acho o seguinte, que, enfim, aí vai acabar a profissão de sexóloga, os livros não vão ser mais lidos, isso é uma coisa natural que você... Então, mas por que toda essa... Porque, esse porque movimento, não é assim, eu acho Sônia. Que... Continua. Nem se a gente que. Olha, se eu chegasse num grande programador de computação e dissesse assim: me faça um programa para criar pessoas com disfunção sexual, inibições, atrapalhações, culpa e angústia referente ao sexo. Ele não me arrumaria um programa melhor do que o que nós temos hoje, nas casas e nas escolas, em tudo quanto é canto. Você acha que isso vai ser resolvido algum dia? Não? Como é que você sente? Ah, eu tenho esperança que com o desenvolvimento da humanidade mental, né? Porque isso a gente chegue lá. Porque quando eu penso assim, mas não sei, eu acho que sim, eu acho que chegaremos. Eu acho que tem uma evolução hoje do que há 100 anos atrás. Se a gente for ver como é que era, como é que é, eu acho que a gente está melhor. Mas quem são seus teóricos, desculpa, senhora. Tudo bem, vai. Quem são seus teóricos de cabeceira? Quem são as pessoas que você lê para... Ah, deixa eu falar dos meus livros de cabeceira, que eu não sei nada com sexo. É a Lia Luft, a Adélia Prado. Aliás, a Adélia Prado, a coisa que eu estou mais aguando é o novo livro dela para chegar nas livrarias. Eu fui em 3 livrarias e não chegou a faca no peito. É a glória aquela mulher, em termos de sexo. Você também está se interessando um pouco sobre esse assunto. Mas não tem como. Para fazer esse livro, tipo, é o maior sacrifício. Eu não tenho tanto interesse nessa área mais. Marta, vem cá, se o Carlos Costa, diretor da Playboy, nosso amigo que é lá, te convidasse para posar para a Playboy, essa que é a pergunta de alguns telespectadores. O que você diria para ele? Não, que ideia. Mas por quê? Por quê, Sônia? É, por quê? Olha, primeiro porque eu sou contra, né? Pessoalmente. Você acha que é uma coisa machista? Eu acho que por mais que as que posam tentam dizer que é uma coisa artística, sei o quê, eu concebo nu, por exemplo, num filme dentro de um contexto desse tipo, numa revista. Uma revista eu não concebo. Por que a diferença, Márcio? Você está pagando para comprar uma revista, está pagando e vende sexo. Não, porque eu acho que num contexto de um filme,
a nudez, às vezes tem que estar ali, e é implícita, tem que estar, não tem o que fazer, e é bonito e tudo. E numa revista eu acho que passa por outros caminhos. Mas seu livro vende porque é sobre sexo, e a revista dele vende porque também tem sexo. É verdade. Então, só que uma tem uma finalidade, outra tem outra, né? No filme vende também porque... continuamos na mesma, né? Ô Marta, o Eduardo... Eu acho que é feito com finalidades diferentes, né? Marta, o Eduardo passou um recado pedindo para lembrar que sobre crianças e adolescentes pobres, você teria esquecido de mencionar que sua primeira longa conversa que teve antes de fazer o livro... É verdade. Foi com filhos e filhas de pescadores em Pissinguaba, no litoral. Como é que foi essa conversa? É verdade. Tinha esquecido. Boa lembrança. Olha, foi quando eu estava tomando o pé para escrever o livro, e aliás no livro eu coloco que foi uma coisa que eu achava que ia ser fácil e foi difícil. Aí o meu próprio filho de 14 anos, o João, falou, mas você pôs isso no livro? Não foi verdade. Você ficou quatro meses azucrinando todo mundo aqui em casa, que você não sabia como escrever esse livro. Aí eu lembrei, como é fácil a gente esquecer o que a gente quer esquecer, né? Os primeiros 4 meses que eu aceitei escrever, eu fiquei desesperada, porque eu não sabia por onde começar. E eu lembro que eu tive essa conversa com os filhos de pescador, foi muito interessante. Depois também comparando as perguntas deles com o pessoal da zona urbana, eram muito parecidas. Tinha, na faixa de 9 anos, a pergunta básica era, o que é sexo? O que me chamou muita atenção, porque o que eles querem saber do que é sexo, né, com 9 anos? E até eu perceber que o que eles querem saber é como é a mecânica do sexo. Eles sabem que existe sexo. Agora, como é que funciona mesmo aquilo, ninguém me explicou. Eles queriam saber isso. E tinha muito, um pouco, a história do fantástico da vida, né? Muita pergunta de AIDS, medo de AIDS, coisa de menstruação. Será que os meninos vão perceber que eu estou menstruada? Isso ainda existe, é um grande tabu, um grande medo, né? E as perguntas eram muito semelhantes às da zona urbana, que foi muito interessante de eu perceber. Mas você acha que debater sexo ainda dá tesão em alguém? De jeito nenhum, nunca deu. Debater hoje é desvaziar. Você não tem tesão alguma de sexo, você fica debatendo sexo. Você conversa horas sobre o problema e... Você desvazia tudo. Acaba qualquer possibilidade. Por isso que eu disse que o meu programa não era erótico. Você fica lá explicando, é assim, assado. Não tem como erotizar nada que fica explicando tanto, né? O programa da Xuxa, toda engraçadinha, aquilo erotiza. Porque, inclusive, passa pelo inconsciente. Ninguém de 10 anos está consciente que está erotizado. Passa direto, né? Badavio. Pelo que a senhora colocou em outras perguntas aqui em respostas, a senhora dá muita importância à divisão de responsabilidades entre o homem e a mulher. Sim. Eu lhe perguntaria, então, se essa divisão de responsabilidades, que parece que é um grande objetivo que a senhora acha que tem que ser atingido no casal, no relacionamento entre duas pessoas... de sexo diferente, se ela depende da igualdade econômica entre o homem e a mulher? Olha, ou não? Sim e não, né? Porque depende, se o homem trabalha fora e a mulher trabalha dentro, fica meio absurdo a mulher querer que ele divida o serviço doméstico, no qual já foi estabelecida uma divisão. Aí tem que ter mais um respeito pelo trabalho, não ser um mais valorizado que o outro, né? Agora, se os dois trabalham fora, isso muda totalmente de figura, né? Por exemplo, quem vai levar uma criança ao dentista? É o pai ou é a mãe, se os dois trabalham fora? Se a mãe trabalha em casa, geralmente fica com a mãe, no sentido que ela não tem um horário de trabalho, de bater ponto, nada mais fácil, e faz parte dos encargos dela de divisão de trabalho. Podemos mudar a vida do dentista, né? Do dentista a domicílio. É, aí não tirava problema. Marta, todo mundo conhece o teu perfil como conselheira sexual, como sexóloga, porque o tema que você não gosta... Conselheira ainda não. Eu quero saber o seguinte, para emendar com uma outra pergunta, como é que funciona a Marta Suplicy como conselheira política do Eduardo Matarazzo Suplicy? Devia perguntar para ele como eu é que é. Eu quero saber de você, como é que você... Como é que eu acho? Eu palpito pergunta, bastante. Uma outra pergunta ligada forma? A essa, que estava com vontade de fazer há muito tempo. Quer dizer, a sua carreira de sexóloga, ou como prefere ser chamada, de psicóloga, que responde também sobre o assunto de sexo, ela prejudica o Eduardo como político ou vice-versa? Quer dizer, a carreira dele prejudica a sua? Não, nisso no relacionamento sempre foi vivido como um acréscimo, a dele a minha e a minha a dele. Isso foram coisas assim muito conversadas, no sentido, eu acho que eu me enriqueci muito com a experiência que ele me trouxe para dentro de casa. Sabe, eu teria ficado muito assim se eu ficasse só num consultório de psicanálise ouvindo meia dúzia de pacientes, né? Eu acho que ir para a televisão também me ampliou muito o mundo. Mas eu já tinha sido bastante ampliado pela atividade política do Eduardo. Eu acho que me acrescentou enormemente. Terezinha, eu acho que para ele também. Eu acho que, por exemplo, as posições dele em relação à mulher,
em relação a posições em relação à política e principalmente à mulher, eu acho que a minha contribuição foi bastante grande. Marta, Terezinha, Marta, a última quem pergunta. Quem levou as crianças ao dentista? No momento é o motorista. Não sou grande. Olha, aí, Célia, tem duas coisas. Uma, o Eduardo sempre foi muito mais disposto a dividir do que eu era disposta, no sentido do meu machismo. Porque mulher também pode ser muito machista. E eu acho que eu fui muito machista há muito tempo, no sentido de lidar muito mal com isso, dele ser muito menos e dizer, não, eu levo. Eu falo, imagine, você leva de jeito nenhum, de jeito nenhum. Marta, e aí acaba eu levando e depois falo, mas por que ele não pode levar? Né? Marta, Terezinha, fazer a última pergunta do programa. Você falou aqui da paciência do Eduardo com você. Agora, como a família, como você encara o desprendimento do Eduardo Suplicy em voltar à política? Quer dizer, de que maneira você está preparada para participar de mais uma campanha política? Como é que você está vendo a sucessão? Bom, depois de todas as propagandas de Hélios, Playboys, meu livro, você é a campanha de vereador do meu marido também, né? É o mínimo que eu posso fazer nesse programa. Olha, eu essa campanha... Você acha que esse país tem jeito, além da campanha do Eduardo? Eu estou desanimada. Mas é para concluir. Eu acho que... Nessa campanha do Eduardo, eu estou participando um pouco menos, no sentido que eu estou muito envolvida no meu projeto pessoal. E eu acho que a campanha de vereador dele é uma campanha que ele está levando muito bem, com o nome lá já que ele tem, com as ideias dele e tudo, né? Agora, eu acho que na campanha, o que, que é do Brasil? O que, que eu acho do Brasil? Esse país é estrangeiro. Eu adoraria dizer que eu acho que tem, né? Mas se eu fosse honesta, eu acho que eu só vou acreditar que, para poder analisar se vai ter ou não ter jeito, primeira coisa é ter eleição para presidente de república e aí a gente começa a ver o que vai acontecer. Porque até então, é esta zorra total. Marta, nós temos que encerrar aqui nosso Roda Viva. Muito obrigado a Marta Suplicy pela sua presença aqui no programa e pelas respostas que ela nos deu. Muito obrigado aos entrevistadores. Eu agradeço também aos telespectadores que encaminharam as suas perguntas. Evidentemente, a maioria delas não pôde ser transmitida, Marta, no ar, mas ela receberá cópias de todas as perguntas. O próximo livro. Roda Viva volta na próxima segunda-feira, às 9h25. Boa noite.